Macedo Rocha, Leila Olli. Nasce a Sereia, página 16. Carnaval. Pessoas enlouquecidas se sacodem pelas cidades numa alegria frenética e quase obrigatória. Ela resolveu não viajar, nem sair para ver o carnaval. Nem sempre foi assim. Em anos anteriores, saía, acompanhava os blocos ou viajava com amigos para cidades próximas. Este ano seria diferente. Ficaria em casa, iria se dedicar a escrever. Um amigo lhe emprestara um computador e ela não iria perder a oportunidade. Escreveria suas memórias. Era pretensiosa. Seria o melhor livro de memórias de todos os tempos. Afinal, ela já era conhecida como a Sereia do Rocha. Essa história começa há muitos anos, com seu nascimento por uma necessidade física de sua mãe. Explico. A mãe, jovem dona de casa, muito bonita e coisa e tal, começou a sentir dor nos rins. O médico receitou medicamentos e um colete para resolver o problema. Era desconfortável, mas eficaz. Diante da reclamação da paciente, disse-lhe que para sanar de vez o problema, deveria engravidar. Ela não deu a mínima para os comentários das irmãs. Afinal, o filho já tinha 5 anos e tratou de encomendar a nova gravidez. Seria uma menina. Para o filho, disse que a irmã viria para brincar com ele. Quando a menina nasceu, linda, segundo depoimentos da família. O irmão se decepcionou. Ela era tão pequena. Mas o problema de saúde da mãe foi resolvido. E assim, a filha cresceu entre primos, reinou soberana como a primeira menina daquela geração. O tempo foi passando, nasceu uma prima e elas brincaram muito no quintal dos avós maternos em uma casa de subúrbio. Quando lhe perguntavam o que queria ser quando crescesse, ela respondia orgulhosa: mãe. E assim foi. O primeiro filho nasceu quando ia fazer 21. Foi a maior alegria, ele era lindo. O casamento durou apenas 4 anos. Casou-se de novo, em uma tentativa de ser feliz no casamento e também porque haviam comentários de começado a morrer ou de uma doença misteriosa que parecia estar ligada ao sexo. Ela se conhecia e ficou com medo. Achou melhor permanecer casada. Os homens sempre foram seu fraco. Gostou de alguns, amou um deles e a vida foi passando. O segundo marido era bem mais velho e tiveram um filho igualmente lindo. Acho que esse casamento deu certo. Durou 18 anos, mas ela se separou de novo. Vida que segue. Alugou um apartamento e foi morar com os filhos já mais crescidos. A casa vivia cheia, parecia um centro cultural. Em certo momento ela temeu, um vizinho iria acabar ligando para a polícia. Aquela casa parecia um cativeiro de sequestradores. Apenas uma mulher, vários homens entrando e saindo e um grande movimento de quentinhas à noite. Claro que essa era uma brincadeira entre eles por haver uma maioria de rapazes com instrumentos musicais e a falta de respeito comuns dos jovens. Acabou indo trabalhar em uma instituição federal. Ela adorava aquilo. Conhecia gente nova todo dia, falava o tempo todo e ainda ganhava para isso. Mas o salário não era tão grande assim e precisou entregar o apartamento e ir morar na Zona Norte. Alugou num condomínio enorme de 7 prédios, cada um com 10 andares. O dela ficava no bloco 7. O condomínio era famoso, tinha até apelido, Parque dos Cornos. Interessante. Uma noite saiu com o pessoal do trabalho, foram ao teatro e depois comer pizza. Foi pegar um ônibus e o ponto era em frente a uma casa de samba muito frequentada na Lapa. Ouviu alguém cantando com uma voz conhecida e resolveu entrar. Não foi uma simples entrada no bar. Era quarta-feira, quase meia-noite e todos olharam para ela. Uma mulher sozinha aquela hora, no meio da semana, entrando num bar onde se canta samba ainda chama muita atenção. Foi em frente. Parou no balcão, pediu uma cerveja e se encostou na pilastra para beber. O amigo, o cantor, sorriu para ela sem parar. Cúmplice. Ela percebeu que outro homem a observava. Era negro. Nem alto, nem baixo, nem magro, nem gordo, nem velho, nem moço. Ela não deu a mínima. Quando ele veio tirar ela para dançar, não pensou duas vezes. Simplesmente colocou a cerveja no chão e saiu dançando com o desconhecido. Logo estavam conversando. E quando a música parou, já estavam envolvidos. Saíram do bar e foram namorar na calçada. A coisa foi ficando quente. Ele queria levá-la para casa, principalmente quando soube que ela morava sozinha no Rocha. Ela recusou,
Afinal, era um desconhecido. Mas a sua insistência foi tanta que acabaram num hotelzinho por perto dali. Quando ela se deitou nua, magra e parda, como estava escrito na certidão de nascimento, ele não resistiu e disse: "Meu Deus, parece uma sereia." Foi o suficiente para se autodenominar dali para frente como a Sereia do Rocha. Mas assim, eu conheci a Leila e a gente teve uma afinidade muito grande, porque a gente gosta muito de falar sacanagem, a gente gosta muito de fofoca, é comentado principalmente de homens, né? Aí chegava no sarau, quando chegava alguém novo, a gente já tipo assim, entreolhava assim, olha aí. Aí eu brincava com ela, falava assim: "Titia, pega fácil." Ela eu deu mole e tô levando. Aí a gente brincava dessas coisas, aí tinha um, aí com a época a gente falava assim: "Ah, eu tô quase virgem." Ela um dia falou pra mim: "Marisa, eu tô quase virgem, tá uma loucura." E aí a gente até pegou o mesmo cara em épocas diferentes, né? E aí eu comentei com ela que uma amiga, foi muito engraçado isso, uma amiga tinha se casado, ela conheceu o cara no Tinder. Ela: "Ah, não gosto dessas coisas." Eu falei: "Ah, eu também não." Mas ela casou com esse cara no Tinder. Eles foram até uma entrevista no Multishow, porque aí eu falei pra essa minha amiga: "Pô, isso é uma e mil, então a sua já foi, não vou tentar e tal." Aí eu falei pra ela que eu entrei no Tinder e não fiquei nem 12 horas, que parecia um cardápio, né? Você ficava escolhendo os caras e a gente ria. Aí a gente comentava dos caras, né? Não sei o que, de pau. Eu falei: "Leila, tive uma ideia. Sabe o que a gente pode criar? Não existe aquele site de relacionamento chamado Par Perfeito? A gente vai criar o Pau Perfeito." Aí a gente ria. Sempre que a gente se encontrava, a gente comentava: "E aí, Marisa, o pau perfeito? Pau lindo, e a bicharia, não sei o quê." Então a Leila sempre vai ficar pra mim com essa alegria, essa vontade de viver, de gostar da vida, sabe? Tá sempre com aquele sorriso, aquele olhar de te entendo e falar: "Ó, vai dar merda, palhaçada." Quando eu chegava no sarau, que às vezes tinha alguém falando, ela ficava: "E aí, fala, garota." Muita saudade da Leila, olha, uma pessoa muito especial que... Eu sou eternamente grata por ter o privilégio de ter convivido com ela. A gente fez trabalhos assim, importantíssimos. A gente foi em presídios no Espírito Santo, em abrigos de menores infratores. Então foi muito emocionante. A gente viveu, tivemos vários sentimentos, emoções muito fortíssimas. E foi bem bacana. Leila Olive vive, Leila Olive presente. Te amo, Leila. Obrigada. Eterna sereia.